forças da natureza. O candomblé não mexe com espíritos, o candomblé é a energia da natureza. O vento, o sol, a terra, as matas, a essência da natureza é o candomblé, né? Tudo que a gente vê, tudo que a gente sente é a essência da natureza. O candomblé é a essência da natureza. Os orixás são energias da natureza. A Umbanda, nós incorporamos uma entidade, né? É um espírito. O candomblé a gente vira no santo, é uma energia, não é uma incorporação. A gente entra em transe por causa da energia que o orixá está emanando na gente, né? O orixá é onipotente, né? Ele está em todo lugar ao mesmo tempo. As entidades que a gente chama de catiço na Umbanda, as entidades elas não conseguem estar em dois lugares ao mesmo tempo. Ou seja, se eu incorporo uma entidade, a outra pessoa não vai incorporar a mesma entidade. Pode ter o mesmo nome, mas não é a mesma entidade. A partir da hora que eu saí do ventre, né, das águas de Iemanjá, que é o ventre da mãe, minhas entidades já ficaram comigo desde do meu nascimento, né? Elas estão comigo desde o meu nascimento, meu caboclo, meu preto velho, meu Exu, minha pombagira, né? As entidades que eu trabalho, baiano, boiadeiro que eu tenho, que estão comigo, eles estão desde o dia do meu nascimento. Isso depende da pessoa que vai trabalhar na religião, vai acabar desenvolvendo, e tem pessoas que não vão desenvolver. Pessoa que veio para a religião desenvolve. Todos nós que nascemos temos as nossas entidades que já acompanham o nosso anjo de guarda, né, que as pessoas falam, que acompanha a gente desde o nosso nascimento. E no decorrer da vida da pessoa que vai depender dela desenvolver essas entidades ou não, a necessidade espiritual dessa pessoa, a mediunidade dessa pessoa que vai dizer se ela precisa desenvolver ou não. Então o candomblé é a natureza, é a força da natureza, é o ar que a gente respira, é o sol que nos ilumina, né? É o nosso alimento que a gente cultiva, que vem do orixá, né? Essa é a essência da natureza, o candomblé. Eu raspei meu santo com 14 anos. E logo eu raspei em janeiro e em junho é meu aniversário. Ah, verdade. Então, na minha festa, eu tava com o cabelo bem curtinho. Então as pessoas já olhavam daquele jeito, raspou santo. Eu era evangélica por 10 anos. Aí eu vim morar pra cá e me encantei pela religião e resolvi raspar e queria raspar. Em algum momento vocês não pensassem assim, vou esperar depois dos 15 pra festa? Não, nem pensei. O candomblé ele é muito família, a Umbanda também, mas o candomblé é uma educação de família, daquelas famílias bem antigas, que o neto tomava a benção do vô, o filho tomava a benção de mão beijada, né? O mais novo não comia antes do mais velho, porque aquele mais velho já adquiriu aquele direito de estar ali. O candomblé tem a mesma educação. O candomblé é muito pela família, a união, né? Tanto a família de santo quanto a família carnal, né? Então a gente preza muito a família. O candomblé é muito família. As nossas crianças também são feitas, né? Porque se a gente é católico, a gente vai ser batizado na católica. Se a gente é evangélico, a gente vai ser batizado no evangélico. Se a gente é umbandista, a gente também faz o batizado na Umbanda e também fazemos o batizado dentro do candomblé também, né? Ou geralmente as crianças são feitas, são raspadas, são tatuadas, elas nascem para o santo. O candomblé é uma religião dos africanos que foi trazida muito antes. Há boatos que ela é a religião mais antiga de todas. Ela não tem só um deus, ela tem vários deuses, são 16 deuses. Qual que é o teu? Xangô. O teu é
Rei da Justiça. Esse é o Ogum, Senhor do Ferro, que ensinou nós a forjarmos o ferro, Senhor dos Caminhos. E é um orixá que firma a casa. O que faz um filho de santo? Dança, toca. E qual que é a tua função aqui na casa do pai Daniel? Tocar. Tocar? O que você toca? Atabaque. Atabaque? Se ele quiser, eu posso lá mostrar. Então, pega lá. Dá pra você pegar ou não pode trazer aqui Eu fora? não consigo. Ah, É pesado. Vamos lá? vamos. Dou ele aqui pra bagunça. Hoje não é um candomblé completo, né? Candomblé completo, geralmente a gente canta para todos os orixás. A gente começa pelo Ogum, né? Oxóssi, Ossan, todos os orixás. Hoje a gente está fazendo uma oferenda pro grande rei de Oió, Xangô, que é o rei da justiça, né? Ele que nos traz justiça, ele que nos traz o axé da vida também, né? Ele também é o rei do nascimento, Xangô é vida, né? O Júnior de Oxóssi, né? Ele é Alabê de Oxóssi, né? Ele também é meu irmão de santo, né? Eles são ogãs, eles não viram, eles não incorporam, né? Eles nasceram para tocar, para invocar os orixás, né? Para invocar, cantar para os orixás, louvar os orixás, enquanto nós entramos em transe. Nós que somos Iaô rodantes, né? Nós entramos em transe e eles tocam o louvor ao orixá. Nós também somos iniciados, como uma pessoa, como ele também é iniciado, a gente também é iniciado, só que a gente não tem o ato da transe. A gente tem o nosso santo, eu sou de Oxóssi, ele também é de Oxóssi. A gente é iniciado para esse orixá e a gente ganha um posto dentro da casa. Eu sou Alabê, ele também é Alabê. Tem um outro menino ali que ele é Axogum. O que aconteceu aqui? Xangô, ele apontou, ele está dizendo, ó, ela vai ser a Iaquequerê da casa. O que é Iaquequerê? Ia quer dizer mãe, né? Iaquequerê, ela é a mãe pequena, ela é um posto abaixo do pai de santo. O pai de santo não está na casa, quem assume a casa é Iaquequerê, né? E o filho ganhou o posto de Babalaxé. Quem é o Babalaxé? O Babalaxé é aquele que participa de todos os fundamentos da casa, de quando vai plantar axé, de quando vai fazer feitura de santo, quando vai raspar alguém, quem prepara o adoche, quem já foi adochado sabe o que é. Quem ganha posto, quem é apontado, não vai para a roda do meio, não vai sentar em mesa, foi apontado, continua sendo Iaô. Vai cumprir seu ano até tomar seu posto, para Xangô reconhecer realmente aquela pessoa com posto. Apontou todo, ninguém aqui é obrigado a nada, né? Eles foram apontados. Então a gente que vai sentir no nosso coração, a gente quer ou não. E depois a gente vai conversar com o Pai de Santo, vai marcar uma obrigação para poder receber esse posto. Como que foi quando teus amigos descobriram que você era do candomblé? Olha, eles ficaram com bastante dúvidas, bastante mesmo. Só que não foi assim que eles disseram, ah, você é macumbeiro, você faz isso, faz aquilo, é do mal. Não, eles ficaram bem curiosos, foi bem estranho ver eles
não falarem isso. Porque eu escutei muito que iam falar. Só quem tira esse posto não é eu, não é o Daniel, só Xangô que vai dizer, não, de hoje em dia ela não é mais. O dia que ela tiver com as orelhas bem em pé, né? Por isso que a gente tem que ser humilde, a gente tem que tratar todo mundo igual, não é esse melhor que aquele, porque esse tem orixá, aquele também tem. Levantar calúnias em casa de Xangô não pode, cuidar de fofoca para não ter revertério dentro de uma casa, porque Xangô está de olho em tudo, né? Só o orixá que tira o posto um dia, mas ninguém, porque o posto deles, de vocês, é vitalício. Entenderam? Vai.